Você consegue fazer um saque de aniversário do CF de Deus, meus senhores. E aqui na nossa loja, eu sou rapidinho, fácil, totalmente, sem preocupação. Eu já vou. Mesmo.
Pablo. Eu vou atender na BEC. Thank you.
que meu padrinho tá saindo também, pô. Thank you.
de R$44,99. Não perca nem
Jogando água, agora fica. Eu acho que não.
devolvendo o negócio. Minha mãe assumiu porque meu pai. Thank you.